Fala galera, beleza? No vídeo de hoje estamos aqui, velho, simplesmente com Midnight Club Street Racing, galera. O primeiro jogo da franquia Midnight Club. Então, mano, já vamos entrar aqui no menu principal aqui do game. E é o seguinte, velho, já zerei aqui com vocês Midnight Club 2, a expansão New Challenge do Midnight Club 2. Já zeramos várias e várias vezes Midnight Club 3. Faltava um game, vocês não concordam? Faltava o clássico Midnight Club Street Race, galera. Já fiz um vídeo mostrando esse jogo pra vocês. Vocês pediram muita série desse jogo aqui no canal, tá? Eu não trouxe até o momento, porque eu tava tendo vários problemas com a emulação do jogo, tá? Finalmente, consegui fazer rodar direitinho e vamos iniciar essa série. Galera, por favor, deixem aí o seu like, se inscreve no canal, ativa as notificações do sininho para não perder essa série e várias outras séries que estão chegando. E agora, vamos começar, sem mais delongas, o modo carreira aqui desse jogo, velho. Vamos começar aqui o novo modo carreira. Beleza, galera, vou colocar a Vibre mesmo, não vou colocar Toto King nem nada, porque, velho, tá na hora de jogar com o meu nome propriamente dito, né, velho? Porque ultimamente eu não tô dando Totó em ninguém. E, velho, Carrer Garagem. A gente já tem alguns carros aqui na nossa garagem, né? Temos aqui na cabine de táxi também. É o único carro que a gente tem pelo jeito. Ah, a gente tem... Não, esse aqui a gente não tem também, não. Então, o único carro, pelo que eu tô vendo, que a gente tem liberado é o táxi, tá? E é o primeiro táxi do game. Então, já que... Mano, o gráfico tá até bonito, cara. Olha como é que tá bonitão a definição do táxi, que da hora. Vamos ver agora como vai ser o início do jogo e a gameplay, galera. Vambora! Então aqui é uma corrida normal, galera. Deixa eu ver o que a gente vai ter que fazer aqui, tá? Tem um damage do carro ali embaixo. Temos o RPM, a velocidade. Nada mais do que isso, eu não sei se isso é uma corrida ou se é aquela coisa padrão. Sempre no início das corridas de todos os Midnight Club, pelo que eu pude perceber, a gente vai encontrar a corrida em algum lugar, né? No Midnight Club 1, pelo jeito, foi onde tudo começou com isso também. Achei que isso era exclusivamente, né, do Midnight Club 3. Aí eu fui ver que no Midnight Club 2 também tinha isso. E agora podemos ver também que no Midnight Club Street Race também tem isso, galera. Pelo que eu... Mano, cadê o local, velho? Achei que era aqui agora. Enquanto isso, a gente pode até ver os controles, tá? R2 olha pra trás. O L2, pelo jeito, não faz nada. E agora a gente já entrou na corrida, tá? E o drive, ok. Beleza, eu acho que é tipo um tutorial que a gente tá fazendo agora. Então tá aí, galera. Primeira corrida do Midnight Club Street Race, hein? Vambora, vambora, taxizão. Deixa eu dar uma olhada aqui nos controles. Ah, essa câmera que eu queria. Uma câmera um pouco mais longa, tá? Não temos aquele esquema de transferência de peso, pelo que eu tô percebendo aqui, tá? Ah, podemos trocar ainda mais a câmera, só que essa aqui, na minha opinião, é a melhor. O jogo tá em milhas por hora, tá? Depois a gente vai ver se pode trocar isso. Será que tem pressão? Tá? E galera, por favor, deixem aí nos comentários dicas e sugestões a respeito desse jogo. Como é um jogo que eu nunca tinha jogado, cara, nunca joguei mesmo Midnight Club Street Race, eu realmente preciso da ajuda de vocês, velho. Eu já vou começar perdendo. Já começamos a série como, cara? Já começamos daquele jeito que vocês gostam que eu comece, né? Mas vamos tentar de novo, galera. Aproveitar, a corrida é curtinha, é tranquila, né? Tranquila não é, velho. Meu carro não tá tancando. Os caras tão batendo ali, ó. O barulho de batida dos carros é simplesmente horrível. O bacana é que eu gostei da música, velho. Gostei da música, galera. Pelo jeito dá pra deixar ela que não tem problema com direitos autorais, né? Ah, o cara me deu! Já começou o jogo criminosamente. Já começamos aqui o jogo criminosamente, galera. Já vi por que vocês querem tanto que eu traga esse jogo aqui pro canal. Na primeira corrida, eu já não tô conseguindo jogar, tá? Calma aí, velho. Calma aí que eu já tô ficando assustado. Deixa eu ir pra esquerda, pros caras não me fechar. Tá, na esquerda aqui, pelo menos, ninguém vai me fechar, né? Olha lá, ninguém vai me fechar nada. O cara tá me dando totó, velho. Sai fora. Sai fora, tamo em primeiro, tá? É esse lugar que a gente tem que ficar, cara. Nós merecemos, é o primeiro lugar. O mapa ali é gigantesco.
Cara, o emulador deixou esse jogo, por incrível que pareça, com um gráfico bem da hora, galera. O gráfico do jogo tá bem interessante. Tipo assim, não tá detalhado, só que tá com uma definição bem bacana. Não tem serrilhado e nada, velho. Bem bonito mesmo, tá? Vamos pular aqui igual o cara pulou, né? Pra finalizar bonitão mesmo, do jeito que tem que ser, né? Então ganhamos a primeira corrida aqui do jogo com uma certa dificuldade, tá? Então tá o cara falando aqui, nada mal e tudo mais. Se vocês quiserem ler o diálogo certinho, dá uma pausa no vídeo aí. Eu não vou ficar preocupando com isso. I'm Larry Muller. They don't mess with me in Queens. Então, galera, temos já 3 oponentes aqui pra gente começar, né? Que é pra gente escolher pra fazer mais coisas. Olha os patrocínios, que da hora. Temos patrocínio aí da Coca-Cola, por exemplo, velho. Então é um jogo patrocinado com uma marca que vocês sabem que eu consumo bastante, né? Mas vamos lá, vamos já pegar esse cara que tá aqui do lado. É o cara que mais tá mais perto da gente. E, galera, realmente, esse jogo aqui eu vou... Olha lá! Pera aí. Olha... Ô, moça, desculpa, velho. Não foi minha intenção, moça. Mas olha, cadê? Aqui, galera, quem temos aqui, velho? É o Van do Brian, meus amigos! A Van do Brian está presente também no Midnight Club Street Race. Como é que a gente começa a corrida? Acho que já começou, né? Já tá com ele, já tá amarelo ali no mapa, quer dizer que já começou a ação. Aí tá ele perguntando se a gente quer uma corrida, velho. É óbvio que a gente quer uma corrida, né, galera? Finalmente, velho, finalmente. Então vamos lá, agora é uma corrida um pouco mais complexa, né? Vocês estão vendo ali pelo mapa, vamos ver o que vai acontecer. Pelo jeito, galera, já é uma Honor the Red Race, velho. As Honor the Red Races já começaram no Midnight Club Street Race. Honor the Red Race, pra quem não sabe, é as corridas que não tem uma sequência pré-definida. A gente pode começar ela e terminar ela do jeito que a gente quiser, desde que a gente vença a corrida, cara. É bem interessante, o Midnight Club foi o pioneiro em trazer corridas desse jeito, né? E pelo jeito, achei que tinha isso, né? Era exclusividade aí do Midnight Club 3. Mas não, galera, desde aqui do Midnight Club 1 já tinha isso. Eu não lembro agora se o Midnight Club 2 tem ou não, né? Acredito que deva ter sim. E agora a gente vai ter que fazer um caminho interessante, né? Vamos ver se a gente vai conseguir aqui. Beleza, que o cara já veio atrapalhar a gente. A polícia... Olha, tem polícia no jogo também, cara! Óbvio, né? O táxi aqui me atrapalhando. O meu conterrâneo me atrapalhando. Tá? Dá pra gente ir por aqui pelo lado, né? Podemos escolher o nosso próprio caminho. Não sei se foi a melhor opção, tá? Mas estamos em segundo, cara. Não é o objetivo. Tá? Ó, ó, ó! Pulo do Brian, Totó King. Ah, ele me deu o Totó! Na verdade, foi ele que quis ser o Totó King agora, né? Ih, galera, tomamos um stomp aqui, pra falar bem a verdade. Vocês acharam que eu tava bem na fita, eu não tô nada. Tá? Não tô nada. O que, que a gente pode fazer, galera? Já que aquele caminho que a gente pegou foi completamente horrível, vamos pelo outro lado agora, tá? E pelo que eu tô vendo, o jogo é bem desafiador, sim. Até nas primeiras corridas do jogo, já tem uma certa dificuldade. Eu imagino mais pra frente o que, que vai acontecer, velho. Eu já tô até imaginando, cara. Vamos aqui por esse lado pra ver se vai dar bom. Mas igual eu falei pra vocês, galera, já zerei Midnight Club 3. Midnight Club 3 não é dos jogos mais difíceis, né? Mas o Midnight Club 2 eu tenho muito orgulho de ter conseguido finalizar ele de 100%, né? E agora chegou a hora da gente finalizar a franquia Midnight Club com chave de ouro, né? Eu não poderia deixar de jogar o primeiro jogo da franquia, né? Quem perdeu as minhas outras séries aí, tanto do Midnight Club 3, Midnight Club 2, dê uma olhada aí nas playlists do canal que você vai ver. Ih, já peguei caminho errado. Galera do céu, velho! Deixa eu ver o caminho aqui que eu tenho que pegar, cara. É, já tô vendo que eu já peguei caminho errado, tenho que começar a corrida de novo. Complicado, viu, cara? E o problema, sabe o que que é? A gente não consegue ver o mapa cheio. Se a gente conseguir ver o mapa certinho, cheio, fica tranquilo, cara, pra gente já planejar quais vão ser os próximos checkpoints. Só que aqui a gente não consegue ver, cara, não consegue.
tá? A gente tem que, velho, sinceramente, a gente tem que fazer uma corrida várias vezes pra ir pegando a manha. Ah, tem um carrinho verde ali que parece o Eclipse do Brian. Tudo é do Brian, né? Vocês já perceberam. Deixa eu dar um totozinho aqui nesse cara. Sai da frente. Sai da frente, não vou ficar na quina, pelo amor de Deus. Tamo em segundo. Pelo jogo ali, pelo que o jogo tá falando, tamo em segundo. Tem que ficar esperto também pelas distâncias do mapa. É bem diferente as distâncias do mapa, tá? Com a distância do jogo normal. Pelo que eu tô calculando aqui pela distância do mapa, mas tem que ficar esperto com ela, tá? Tá, freia. Olha, o freio é bom. Pelo menos o freio do carro aparentemente é bom, né? Não posso garantir também. Será que a Lady Vibre também vai fazer mandamento pro primeiro Midnight Club, cara? Com certeza, né? Isso eu não tenho dúvidas. E a gente vai finalizar a corrida também com mais uma rampa. Caramba, velho, sai da frente, mano. Vamos finalizar a corrida aqui com mais uma rampa. Sempre o jogo dá um jeito de finalizar as corridas de uma forma um pouco mais épica, né? Então beleza, galera, o primeiro oponente aqui já ganhamos, velho, já tem um cara ali no mesmo lugar do oponente que eu acabei de vencer. Não sei se é o mesmo ou se já é outro que pegou o lugar dele, né, pode ser as duas opções. Comprar, velho, pra não ter erro, se eu tô enfrentando a mesma pessoa ou não, eu vou naquele que tá ali embaixo, tá, e deixa nos comentários se o jogo repete o oponente, essas coisas. Todos esses detalhes, galera, eu vou estar olhando os comentários aí, porque vocês que manjam de todos os jogos. É impressionante como vocês sabem. Qualquer tipo de jogo que eu precisar da ajuda de vocês, vocês vão saber me falar o que está acontecendo, né? Já chegamos aqui no cara, vamos ver qual carro que ele está usando, né? Ele está usando praticamente um Golf laranjão, né? E o carro tem hora que dá umas bugadas, tem hora que ele não vira do jeito que a gente está esperando que ele vire. Ah, agora sumiu, agora... Ah, não, tá sumiu nada. O cara tá lá em cima. Achei que tinha sumido ali do mapa. Mas não, e o Golf tá fugindo da gente, hein? O Golf, pelo jeito, não quer enfrentar o meu táxi, não, velho. Tá com medo do táxi. Galera, finalmente conseguimos aqui iniciar outra corrida. Eu até tive que trocar de oponente aqui, porque o Golfão tava complicado ir atrás dele, galera. O Golfão tava andando muito mesmo. E pra você iniciar uma corrida, você tem que perseguir o cara por muito tempo, tá? Fica aquela setinha vermelha, depois a setinha troca pra amarelo e depois troca pra verde. Você tem que seguir ele com a setinha verde por muito tempo, até iniciar automaticamente a corrida. Então, velho, demora mesmo. E os caras andam muito nessa perseguição, velho. Nosso taxizão tava sofrendo muito mesmo com o golpe, né? Tá louco, olha as corridas que já estão botando aqui, velho. Meu Deus, velho. Nosso táxi, será que tanca? Tem que tancar. Olha esse vermelhão, a tunagem. Olha o aerofólio, galera. Que da hora que essas caminhonetes estão, mano. Meu aliado, tomara aqui que o nosso táxi dê conta, viu? Não sei se vai dar conta não, mas tomara que dê. Ó, velho, na reta os caras estão despachando a gente. Despachando, não tá dando chance. Eu não sei nem se tem nitro nesse jogo, pra ser bem sincero pra vocês, viu? Não sei nem se tem nitro. Até agora não apareceu nada relacionado a nitro, tá? Não apareceu nada relacionado à pressão também. É um jogo que eu desconheço muita coisa. Tá, e a sensibilidade do analógico é muito sensível aqui, exemplo, quando você tá em mais alta velocidade, né? Tomar cuidado aqui com a polícia. É, os caras me deixaram pra trás, velho. Vamos tentar tirar a vantagem deles na curva, né? É, na curva a gente conseguiu. Conseguimos despistar bem aqui na curva, né? Ai, a van da Globo! Tá, mas de qualquer forma, conseguimos vencer mais uma corrida, velho. Velho, então tem que acostumar com o jogo, galera, é bem diferente de tudo que eu tinha jogado até hoje, né? Jogo bem mais complicado mesmo. Tá falando aqui, ó, o diálogozinho fica marcado, a polícia tá em cima. Temos aqui cell phone, que eu não sei nem pra que significa, tá? Mas eu quero mais ação, então eu vou voltar aqui pro mapa. Mas galera, vou ficando por aqui com o primeiro vídeo da série do Midnight Club Street Racing aqui no canal, velho. Por favor, deixem o seu like, quem quiser essa série também. Se vocês querem realmente essa série aqui no canal, deixem o like, se inscreve no canal, ativa as notificações do sininho para não perder nenhum conteúdo. É muito importante o feedback. Galera, fico por aqui então e aguardo vocês no próximo vídeo, beleza? Fui!